Cláudia! Essa aqui, uma vez. Eu vou sair aqui, a próxima. Ok, mas tem que... Não tem que fazer nenhum vídeo. E esta também? Tem só um pouquinho? Eu acho que é só em Coimbra, não tem problema. É que eu não sei. Eu só vi essa, mas Coimbra não é para me levar em nome. Isso aí? Está bem, já uma curvinha. Eu não sei. Tchau. Thank you.